Vídeo novo, check. Primeiro, vamos começar por essa. Depois a gente vai pegar outra. Essa aqui vai ser melhor. Vamos quebrar como ovo. Gente, tá bem geladinha, ó. Ela é cheia de estrelinha. Olha, gente, que fofinha. Silêncio aí! Desculpa, gente. Não vou fazer nada, tá, gente? Vou tentar fazer bolha agora. Que bom que eu pausei na hora certa. Prontinho. Gente, calma, gente. Que é esse mesmo, né, gente? Não tá dando briga. Não é esse mesmo. Próxima slime é de Kids. E ela é bem mais dura, ó. Tem como nem fazer com o olho direito, ó. Posso passar? Vamos lá. Essa mesmo, tá? Gente. 1, 2, 3 e... Ah, uma boninha até que deu certo. É isso, gente. Essa slime aqui. Ela nem estica. Quer ver? Quer ver o vídeo que ela vai esticar? Não. Olha aí, ó. Oxi, agora que eu derrubei. Ela tá esticando. Meu Deus do céu. E agora quebrou.
Gente, eu amo vocês. Se inscreve no canal, deixe seu like e até o próximo vídeo. Tchau!